Vou jogar o Gangistar motovlog, primeiro motovlog aqui do canal. E eu vou continuar com essa série até fazer uma 10 motovlogs, tá bom. Acho que 10 motovlogs tá bom mesmo. Se eu não ganhar mais nenhum inscrito pedindo assim, oh my god, volta com o motovlog. Eu volto. Ai, velho, se for os antigos bem inscritão mesmo. Bem inscritão mesmo, é? Só se for os inscritos bem antigão mesmo, velho. O mundo vai girar e ela vai voltar. Lembra daquela garota, agora ela quer me... Cadê a porcaria da minha... É porque que esse jogo tem que ser tão bug? O mundo vai girar e ela vai voltar. Ah, eu comprei uma arma nova, ó. AK-48. O mundo vai girar e ela vai voltar. É engraçado que eu tô nos gráficos máximo, velho, ó. O cara não tá deslizando. Traição. Canifícia. O mundo vai girar. Ela... Mano! Agora é só achar uma moto. Porcaria, velho. Tô me confundindo com os controles do GTA, velho. Pera aí, velho. Onde é que eu vou cair aqui, mano? Mano, eu vou tentar, velho. Não, porcaria, velho. O mundo vai girar e ela vai voltar. Aquela garota, agora ela quer me dar. Acho que eu tô certinho. Será que dá? Será que dá? Dá não, dá não, dá não. O mundo vai girar. Olha só isso, velho. Que pena que não deu de nada. Vixe, tá acabando, acabou. O mundo vai girar e ela vai voltar. Lembra daquela garota, agora ela quer me dar. Tem 2 minutos só, velho. Ixi, aqui tem uma oferta, velho. Olha essa arma, mano. Ficou essa oferta. Deixa eu ver se tem 7.500. 1 milhão. Você é louco, doido? O mundo vai girar e ela vai voltar. Lembra daquela garota, agora ela quer me dar. Só 3 minutos, vai não, mano. Eu vou... Mano, olha esse carro, que lindo maravilhoso. Olha só essa obra-prima, meu God. Socorro! Socorre. Não entra dentro do mar não, velho. Da água não, velho. Ah, porcaria, velho. Eu ia pegar. O mundo vai girar e ela vai voltar. Achei. Pega. Sai fora, jegue. Lembra daquela garota, agora ela quer me dar. Esse daqui é o combatente do GTA San Andreas, velho. Só que do futuro. Do futuro mesmo, velho. Porque esse jogo foi lançado no ano passado, velho. Tem um ano só, velho. E o mundo vai girar e ela vai voltar. Lembra daquela garota, agora ela quer me dar. E, velho. Ai. Mano.
Vendo o Frei bilhões. Eu falei brilhões. É brilhões. Agora eu vim. Mano, eu vim aqui, pá, voei aqui. Ai, quero moto. Eu quero uma moto. Pode cair fora. Essa moto não te pertence, mas agora ela é minha. Olha só essa moto incrível, maravilhosa. Eu não quero que ela caia em nenhum lugar, velho. Tudo isso aqui, velho, só pra ver o que tem pra cá, velho. Tem uma avenida, mano. O mundo vai girar e ela vai voltar. Lembra daquela garota? Agora ela quer me dar. Deve ter ralado a minha. Ei, rapaz, ralou minha camisa, ó. Deve ter ralado. Ei, rapaz, tá ralando minha camisa e minha moto junto, rapaz. Cê é louco, tu é. Tem demência, tu tem? Tem demência, agora vai levar 2 tiros. Pronto. Doença. Sim, mano, cadê essa doença, velho? Mundo vai girar. Uhul! E ela vai voltar. Que viagem! Véi, eu tenho que me lembrar desse lugar do mapa, velho. Tipo, se eu quiser vir bem pra cá, velho. Mano, olha só isso, velho, que louco, mano. Tá bom, aqui. É perto do 3, 3 e 5. Aí eu só boto bem aqui, ó. Então bem aqui, ó, bem aqui. Aí eu botar lá por aqui, assim. Rotar bem por aqui, assim, ó. Caraca, velho. Tá pura, meu Deus, ó. E ele caça o menor possível de... Que é louco? Você é louco, tio? Isso aqui é pequeno mesmo. Mundo vai girar. Esse mapa aqui até que é grande, mano. Por um jogo de celular, velho. É, mas tirando o GTA San Andreas, né? Que pega no telefone, velho. Que é grande, mano. O mundo vai girar e ela vai voltar. Que lembra daquela garota, agora ela quer me dar. E galera, esse aqui foi o vídeo. Se você gostou, deixa o seu like aí embaixo. E falou, fui e até o próximo vídeo. Só 8 minutos nesse vídeo, mas não tem nada. Falou, tchau!